O jogo tá no modo multiplayer, esperando a galera entrar aqui. E acabei de pegar a primeira base. Vim com um carro que tava pertinho, bem aqui. E peguei a base, só fiz isso. E enfrentei um selvagem. E a ideia é fazer live até zerar o jogo no modo pesadelo. Vamos jogar lá. É uma dica, quando você bota no multiplayer, o jogo fica um pouquinho mais difícil. Então, tirei do modo multiplayer se não estiverem jogando com mais gente. É um boludo ali, um berrador ali. Já começa bom o jogo. Gotta take that fat freak out before it gets too close. If you're going out, pick up any meds you see laying around. No bate-papo. Fala aí, galera. É só terminar aqui, cara. É, pô. Eu aceitei. Ia dando bode aqui. Eu tá online de novo? Tô. Pois. Well, there's nothing here but dust and cobwebs. E aqui, primeira missão, ele pede pra subir. Aqui, apesar de eu já ter subido, eu vou subir de novo. Foi só o que eu fiz no começo. Aí ele avisa aqui como é que é. É sempre bom ficar subindo constantemente pra identificar as hordas que estão passando por aqui e tudo, ó. Os especiais aqui. Principalmente pra encontrar. Às vezes tem muito selvagem. Chamar a galera aqui. E aí, galera, então como é que tá? Então, convi. Já tá perto, já tá perto. I'm taking my time, but tão jogando o que aí? That's greatness. Paladinho. Deus do céu, a porra da raposa tá tomando uma coça, tem hora. É mal, eu tive que ajudar a Stephanie aqui. Puta que pariu. Oba! Keep you quiet.
lá. Está vazio. Looks like someone left some stuff behind. Wish I could thank him. E não tá vazio não. Tem um ali e um aqui. Matar um, se eu matar o outro ali. Se estiver chegando perto, se você apertar a esquiva, você consegue chegar perto dele antes dele se levantar. Aí, dicasinha pra matar quando estiver limpando a casa. No modo pesadelo, nunca usar busca rápida. Sempre tem zumbis ao redor e geralmente são os zumbis mais fortes. Someone left me out there like a job well done. Dois não. Isso era desejo de não deixar de jogar. E aí? Vou jogar? Aí ele me deixou. Aí ele deixou nós dois remontados pra gente não abacalhar a live dele. Tá ligado? E não é não? Aí vocês ficam jogando paladins e falando as coisas e nada a ver, aí. Nada a ver, né? A gente tava falando com você e você não respondia. Ah, então, acontece, acontece. Fica assim não, cara. Normal, cara. E aí? Aceitaram o convite ou tem que mandar de novo? Eu já manda de novo, esse manda jogo de novo, novo, manda de novo, manda de novo, manda de novo. Menino estrelinha. Ô, oh, sujeito estrelinha. Ô, oh, meu Deus do céu, tá? Vou mandar de novo. Só esconder aqui porque não dá pra pausar no multijogador, não. Ah, caraca, velho, precisa de fazer isso não. Vai estar debaixo do caminhão agora pra fazer isso. Se, ah, se pudesse eu tava dentro do caminhão, mano. Dentro do motor do caminhão. Vou quebrar aqui minha live, senão a internet vai. Eu acho uma parada aqui que falta cruel, do stage. Tu já entrou ou foi, Marcão? 3 podia ter isso. Já. Já tá dentro, já tá no jogo? Podia... Ainda não, mas já tá juntando a sessão já. Ah, beleza. Mas não veio ao convite não, né? Mano. Não. Beleza. Eita, dificuldade. Eita, seu amigo está definido como zona do pesadelo. O maluco. Bora, tô doido. Zé, mais conhecido como doido. Sofrer. Rapaz, pra tu ter ideia, no meu inventário só tem empate da biada. Não, eu comecei agora, né? Então eu comecei do zero no pesadelo. Só vale, só tem graça assim, macho. E no multijogador, caraca, que é mais legal ainda, que não pausa, tem muita gente ao mesmo tempo. Ei, eu tô com o Plástico Sabiá, mano. Tô nem aí. Vou usar de tudo. Tá de esquina boa, macho. Esquina da Fox entrou. Esquina da Fox? Esquina da Fox já entrou, não. É. Ó, tá suave, tá só anoitecendo agora. Tranquilo. Porra, cara, melhor momento, mano. Já tem dois núcleos pestilento pertinho também pra gente se divertir lá. Eu estou sentindo que tá chegando o momento de eu sair do jogo. Ei, já tá dando agora com água no lugar. Relaxa que tem um boludo pertinho já. Pra quê? Tu já entrou, mano? Olha, tô aqui. Personagem, velho. Eu tô atrás da esquina da foto aqui. Não, atrás de mim mesmo não. Sim. Para de pular o muro que eu tô atrás de tu. Sou eu, mano. Tu tá maluco, é, mano. Either a workshop or an infirmary would be a good place to start. Caraca, que raiva que esses NPC ficam parados na porta da porta. E não é não? Tu também no meio do caminho, sai do meio. É seu, tomara, rapaz. Tomara que ele fique gente... parado na hora que tu tiver. Bora, vou descer. Ei, Zé. Meu Deus do céu. Ia te dar um negócio. Não, tem que voltar ali pra pegar. Não, não quero a ajuda de vocês de fora, não. Vocês entram pra zoar aqui, mas... os itens que tem que pegar não, sou eu. Senão tá aí bom, fica sem tá graça. Porra no chão. Mala, meu Deus, tá aí no chão. Tô, mano. Se quiser buscar... Ei, gente. Eu tô na casa. Ei, a mulher tá querendo dormir, mano. Meu Deus do céu. A Diana tá com sono já? Tá morto já. Não, a mulher é que eu tô jogando.
já tá com sono, mulher. Café, porra é essa? Ei, mano, tá cheio de... Ih, tem uma horda aqui pertinho, deixa eu pular o muro de novo. Aqui tem café, não tem? O amarelo... Esse aqui sou eu. Esse eu vou ficar aqui pra gente. Caralho, não dá pra fazer café. Deixa eu pegar o item aqui que... O Marco, item pra tu aqui. Percebeu que o Marco só entra pra reclamar. É mesmo, ó. Dá mó valor reclamar as coisas mesmo. Volta pra pegar material que... Já tá rolando já. Tá. Faz é tempo que tá rolando. Tá com eco, eco. Não, só tá com eco pra você. É, aqui também não tá não. Pra quem? Pra tu, tu. Aqui é só o final que dá eco. Porque aqui é eco raiz, pô. É eco de... Ó, o maluco já tá atirando na porra da minha base. Aí se enfrenta a porra desse zumbi sozinho aí, tu que se vira. Tá bom. Ah, ele entrou pra perder o personagem, certeza. Ele entrou com o personagem que pode morrer. Só pra zoar. Não entrei não. É, não, sei. Pior que eu não tô. Pior que eu tô jogando normal, tô precisando de remédio. Eu entro pra jogar no modo difícil, o cara vem e deixa o modo mais difícil ainda, né? Zoando com minha base. Deixa quieto, deixa ele morrer aí. Eu vou deixar. Vou fazer aí. Acho que eu tô aonde? Fazer logo uma enfermariazinha, né? Porque eu tô vendo que... Tá vendo aqui, ó? Aqui que eu deixei pra tu. Isso aqui é tudo é pra enfermaria, ó. O maluco tá tirando a porra da minha base. Eu tô escutando os esporros vindo do celular. Lá vai, tá indo a onda. Eu tô vendo, pilantra. Eu tô vendo. Meu Deus! Eu vou equipar o Victor aqui. Eu fechei a porta. O cara quer matar minha galera. Quer matar minha galera. Olha o zumbi aqui dentro. E o zumbi tudo de capacete já. Quer matar meus personagens, né? Tô ligado. Foi a minha intenção, problema. Foi não. Atirou e saiu correndo, né? Ah, se eu pudesse bater. Galera, vai embora. Baixo, tem um carro aqui. Tem um carro aqui do lado fora que tá só assim. Eu acabei de pegar esse carro, macho. Foi o primeiro carro que eu achei do jogo. Cadê? Tem bicho ainda? Tá dando na porta da casa, viado. Claro, o Marcão tá tacando bala pra tudo que é lado aí. Eu ah, pô, tem um zumbi pestilento aqui. Mano, mas eu não. Tu vai acabar com o jogo do cara, viado. Não foi por querer, não. Não, mano. Ele só atirou na horda e saiu correndo e deixou eles entrarem. Besteira. Olha o gritador ali embaixo. Olha o gritador lá embaixo. Outro? Eu acabei de matar um. Tem outro lá embaixo. Tá, vou fazer a missão ali, viu? Depois vai matar ele. Não, viado. Mano. Eu? Não. Cara, assim, eu não fui por querer não, mano. Eu usei silenciador. Eu tô com arma com silenciador, como é que o silenciador... Tá silenciado não, arma, viu? Só dando toque. Tá não, tá fazendo barulho de novo aí, pilantra. Não, mas a gente escuta, porra, que a gente merda, escuta, mano. Eu acho que falar que a arma tá... De... Ah, morram aí, eu vou fazer a minha missão. Cara, você vai pressionar. Ele tá aqui! Cadê ele, mano? Ele tá aqui do lado! Caraca, eu fiz uma bichilhada, mano! Cadê o bicho? Tá aqui! É, eu tô vendo que eu vou fazer outro jogo daqui a pouco. Morre, filho, mas morre! Eu vou deixar tu morrer! Morre! Cara sujo! Eu posso bater nele não? Fica! Pode, mete a porrada nele! Fica! Vai, pilantra!
Macho, ele tá rindo, ele tá se acabando de rir ainda. Imagina, eu vou fazer essa missão aqui, ó. Eu te juro que não foi por querer, mano. Vai, bota eu tô aí, falando bota sério. Aí, bota aí. Já botei. Tô esperando tô... vocês. Calma aí que eu vou também. Vai não, vai ficar não, aí, vai sozinho. É uma cura pra todos, é pra ir pra onde nessa missão? Ah, ali pro canto, né? É, 256 metros. Eu tô falando sério. E a pé, viu, que o carro tá tudo fodido. Se encostar alguma coisa, o carro explode. Deixa eu pegar a porra do silenciador, porque eles vão falar que não tá e tá com o silenciador, viu? Aham, tá com o silenciador. Ei. Silenciador de... Ei, José. José, vê se tem light aqui, ó, nessa bichinha aqui, ó, que tá apontando. Eu tô buscando, mano. Tô precisando, ó. Tu quer o quê? Ah, tem aí também, né? Vai... Light, qualquer light aí, só um pouco. Deixa eu proteger aqui. Tu quer HP, mas tu não tem HP na tua base, mano. Porra, é, se tu quer roubar... Mas quer que eu volte lá, pô. Bem aí do lado, pô. Caralho. Tá doido, né? Vai apertar longe, cara. Tá longe. Cara, os caras nem me esperam, mano. Já foram tudo e eu tô aqui ainda. Quem vira, mano. Tomara que apareça 10 selvagens aí, peste lento pra cima de ti. Cheira bom se tivesse peste lento aqui, pra só quê? Pra ver a confusão. Pra quê? Pra quê? Ele não vai vir, não. A gente vai sozinho mesmo, né? Ok. Eu tô indo! É, vai sozinho. Vamos, bora. Deixa ele lá atrás, sozinho. Eu vou pegar a granada. Se eu não me esperar, eu não vou levar a granada. Pra que granada, macho? Eu quero um life, viado. Eu quero ver granada, pô. Eu tenho life aqui, quer? É sério. Cadê vocês? Vocês me deixaram ladrão de trás, kill! Pô. Tô esperando aqui, matando zumbi ao redor enquanto não vem. Ah, sem graça. Só tô escutando o Henrique desejando o meu mal. Aqui, cara! É. Viado de cima. Ô José, tu não pegou life não, pô. Eu peguei dois remedinhos, mano. Basta dois. Não precisa mais que dois remedinhos, não. A Diana tá perguntando. Hã? Diana tá perguntando por que a gente tá desesperado. Aqui. Tu quer remédio? Aqui, Henrique. Tá aí, ó, no chão, pô. Quero, pô. Tá aqui, ó. Não quer não? Eu vou pegar, se não quiser. Tu sabe que isso aqui não é remédio não, né? Tu... Ah, tu quer cura de peste? Peste? Não, pô, remédio normal. Esse aqui que tu me deu, esse aqui cura até se tu tiver alguma fratura, ele cura de uma vez só. Pô, então, peraí, toma esse aqui que tu vou. Toma, peraí, deixa eu dar um remédio aqui. Eita, quem tá. Pronto, pega aí. Pronto, aqui tá bom, aqui tá bom. Almost out of that. Valeu. Pronto, tô sem remédio agora. Usei a cura e pronto. Sem remédio mesmo. Ei, gente, me espera aí. Tem coisa aqui dentro da casa. Sim, vamos fazer a missão. Lá tem coisa também, chapa. Se a gente for lutear tudo que tem ao redor, a gente não vai chegar lá nunca. É, mano, mas vamos lutear, vamos. Ah, meu Deus do céu. Ô, cara materialista. Cadê? Vai pegar umas coisas? Caraca. Se tem uma coisa que tu precisa é lutear, viu, José? É, tá achando que eu tô de sacanagem. Mas eu não tenho espaço. Pronto, ó, pronto. Agora eu tô pesado. Legal. Ué, fique leve, emagreça, para de comer. Daqui a pouco eu vou voltar pra base pra deixar as coisas lá. Ei, alguém tá precisando de bala de 22? Deixa eu ver aqui. Não fui eu que atirei, hein. Aham. Não fui eu mesmo, não. Caralho, aquele de russo, culpa sou eu, mano. Porra, eu também sou escrotão, hein. Caralho, olha o dois. Ladrão de kill safado. Vem cá, quem? O sujeito sujo. Olha, uma horda ali, vamos matar a horda. Pronto, olha aí. Não queria brincar, Marcão? É, vem catar as coisas aqui, pô. Aqui tem arma. Cara, não tem espaço pra isso agora, não. Eu tô rato quase seis cheio aqui. Vamos já. Embora. Onde está aquela horda ali, ó? Deixa eu chamar a atenção dela. Caralho. Peraí. Pronto, chamei. Fogo no buraco! Iiii! Aí depois eu tô sem vergonha. Começou a pegar o fogo. Já disse que era pra chamar a atenção. Tá pode depois de ninguém, sim, ó. Sim, aí, tá vindo ninguém. Vacilou. Só explodiu de graça. Caralho, na hora que engravidar, lembra de mim também? É, pronto, vamos lá? Bora. A horda tá lá na P atruando.
Quer me dar essa bolsa, Zé? Bora lá, chega aqui. Aí, gotta take that fat freak out before it gets too close. Tá comendo lá dentro. Tá, a Pia tá comendo aqui dentro, bora! Tem um boludo aí dentro, cara. Sério, aí, ó. Caraca, eu escutei o barulho. Eu parrei. Ei, já tô dentro do banheiro. Tá escondido já? Acabou, né? Eu já. Tu tem que falar com ela aqui. Aham. Ei, eu peguei bala de... 22, alguém quer? Fale com Eugênio. Cadê o Gene? Eu tô carregando umas balas de 22 aqui, se quiser me dar. Aí eu vou completo e vou levando pra gente. Então tamo aí. Let's go. Caraca, sai de cima da bolsa, animal! Cadê o cara que eu tenho que falar? Ah, tá aqui. E aí? Eu vou manter as portas fechadas. Melhor, né? Você tá bem? Tá achando que vai dar merda isso aqui. Tu tá achando? The safest way to collect samples is by killing plague zombies. There's a plague heart nearby. That whole area should be crawling with infected zombies. Or you could just destroy. Tá aqui, Marcão, ó. Tem a amostra de peste por aqui, vocês pegaram alguma? A bala no chão. Eu peguei uma. É porque precisa de. A missão é pra pegar a amostra de peste. I'm finished here. Tinha uma no chão. Well, that's good news. Aí, ó. Helping out like this is a good way to make. Ah, mas tu jogou bem no pé do cara, não consigo pegar não. Deixa eu dar uma lá. Sai do meio. Ei. Ei, Henrique. Que é, cara? Olha pra mim. Olha pra mim. Tá olhando pra mim. Pronto, tirei ele do meio. Vamos falar pro código boss. Thanks. We're in your debt. Pronto, a missão já era. Já tu tá rindo aí, macho, feito doido. Cara, nessa idade com essas bobagens. Take care, kid. Eu falei que eu quero jogar pra riba. Deixa ver. Ei, mano. Let's make a deal. Ok. Tu quer rir? Pô, vamos atinar o núcleo pestilento lá com lá. Ei, amiga. Não, começa não, começa não. Já tá coisadinho. Bora que eu vou ter que voltar pra base, que o pessoal já tá com sono. Ah, normal. Dá um café pra ele, toma aqui, quer café? Não, quero a tocar de personagem, tá pô. Café, mano. Eu vou gastar ponto com café, café, tendo dois personagens lá, parado. Que isso, gente? Quem foi que deu esse tiro? Pra quê? Oi. Ora, quem? Ei, José, tu já assistiu Minha Mãe é uma Peça? Já. Presta bem atenção depois no teu vídeo do Marcão falando, pra tu ver, é igualzinho o cara que faz a mãe. É igualzinho, idêntico. Cadê o peixe lento? É mesmo. Bora. Oh. Não, tem coisa aqui pra lutear aqui, ó. Tem coisa pra lutear aqui. Eu já lutei aí, pô. Já lutei aí, já. Pô, preciso voltar pra base e deixar o saco de remédio que eu tomo, de pedra. Voltar lá pra base. Saco de quê, homem? De pedra. Calma aí. A gente pega recurso pra botar na base, não? Calma aí. Espera aí. Ei, José, eu tô pegando gasolina aqui. Tem gasolina ali, cara. Alguém tá precisando? É que eu não tenho mais espaço pra carregar. Pois é, acaba o espaço, acontece. Eu tenho dois ainda. Quer pegar ali a gasolina? Chega aí, então. Onde é que tá? Tá aqui naquela barraca aqui atrás do fundo. Tem um gritador aqui, mano. Joga aí no chão. Calma aí.
Não. Acho que é isso. De tiro. É o Marcão, claro, né, mano? Suicida ali. O gritador ali nos fundos. Ah, então tá bom, vou tentar matar ele. Tu, esse tiro tudo, tu errou todos. Ele tá longe e agora. Deixa ele morrer, mano. Vou voltar pra base. Tô com sono e pesado. E outra, quem tá dando tiro não sou eu, não. Quem tá dando tiro é o NPC. Vambora. Acho que tem um cara assando legal pra ali, viu? É, pô, foi o gritador, pô. Chamou uma porrada de gente. Por que será? Eles deixaram pra trás, mano. O Rick foi lá ver a fofoqueiro, mano. Ô bichinho fofoqueiro, esse Henrique. Que foi? Ele foi lá ver a fofoca. Não, mal, foi o gritador, doido. O bicho já tava matando. Não, que eu te matei. Então tá bom. Parabéns. Quer um troféu? Dois, por favor. Deixa um pra mim. Aqui nessa casa tem coisa pra lutear. Vocês estão me deixando sozinho aqui, ó. Sim. Vem cá, vou te deixar sozinho. Se pegar um selvagem aqui, eu quito o jogo, viu? Ai, que medo. Ei, aqui, cara, a casa aqui, mano. Eu tô sem espaço, quer que eu leve onde? Eu não sou o Deathstring, não, cara. O cara Deathstring pra levar as coisas no. Isso é uma pergunta? Isso é uma pergunta? Por que é que eu deixo a tua imaginação trabalhar? Pois vem aqui pra guardar aí. Aqui, aí tem mais espaço. Aí cabe bem mais. Aí cabe muito, chapa. Tá os três carros aí. Ei, você tá chamando uma arma de depósito, cara. Na garagem dessa dá pra botar uma. Depósito de uma gaveta só, Marcão. É. Caraca, a mulher não tá bêbada, não. A mulher tá mal aqui já. O Capela já não toma mais. Não sei por quê. Tá, vamos trocar de personagem que. Ei, isso, idiota! Ô mulher burra! Ei, Marcão, você não quer bala de 556? Quero. Muito. Pega aqui. Tu tá onde? Acho que tu não tem mapa, não. Tem não, macho. Meu Deus, sujeito ignorante, mano. Caralho. Porra, precisava dessa delicadeza toda. Ei, tá, tô levando aí. Oi, filho. Eu tô indo aí, cara. Vou deixar você sozinho, não. Eu só precisava me equipar. E a mulher já tá morta, já. Qualquer esforço, ela tomba. Pô, meus pessoal já estão tudo ferrado, hein? Valeu. Agora que eu tô vendo. Cheguei. É sério que tu fez isso? Ih, otário, sai correndo. É sério que tu fez isso mesmo? Botou um negócio aí pra atrair, tô vendo no mapa. Só os barulhos aparecendo, beleza, hein? Ele é tão burro que eu vi, eu já saí correndo. Eu só peguei a bala e corri. Eu ia deixar o Marcão sozinho com o som truando lá, ó. É. Ó, vou pegar um outpost aqui de recurso de. Toma aqui, Marcão, uma bala. Aqui, ó. De recurso. Aí no chão, ó. Peguei. Mano, pior de tudo que sem sacanagem. Eita. Tu precisa ter 300 de coisa. Tu quer gasolina ou José? Não, eu vou. Eu tenho que precisar achar um kit de reparo pra reparar o carro. Sim, mas tu vai precisar de gasolina não, pô? Gasolina. Eu tenho um aqui. Eu tenho gasolina, mano. Aí, ó, tá aí no chão. Tá aqui, viado. Mas tem gasolina já, mano. Acho, vai por mim, vai precisar. As coisas são pertinhas por enquanto. É, por enquanto. Pois é. Tu tem que fazer um posto avançado de remédio, viu? Eu sei, é isso que eu tô querendo fazer. Tu sabe que tem uma loja de munição bem aqui assim, né? Primeiro posto avançado de remédio, né, jovem? Pera aí, jovem.
precisando de remédio. Zé. Ah. Zé, cadê o... qual é o carro que é pra reparar? É, essa caminhonete velho lascada aqui. Foi, né? Vamos lá, consertar na base da porrada. Madeira, hein? Tá consertando, mano. Deixa eu consertar aqui pra ti. O que tu fez com ela? O que tu fez com ela? Tava ficando dentro do churrasco, é? Ainda não, fiz churrasco com ela. Eita porra, mesmo assim saiu de... Ah, agora tá de boa. Bora, cadê o Henrique? Agora tá nova, mano. Zerada. Bora com o selvagem, Marcão. Tá vindo selvagem ali. O cara só entra correndo na porta, só pra chamar atenção. O Marcão tá fazendo zoada porque quer, mano. Sim, aí, vão ou não vão? Vamos pegar o posto avançado lá. Não, vamos primeiro na loja de arma, pô. Não, pega o posto avançado, mano. Ei, vai me deixar pra trás mesmo? Entrar? Claro. Todo mundo tá dentro? Porra. Bora. Marcão pegou. Eita, quem tá na frente? Já te perguntaram se eu não me dá. Ei, esse carro não pode bater não, mano. Eu sei, cara. Relaxa. Bate bem. Sai, sai. Nem você podia estar batendo a porta. Respira com a boca, pô. Caraca, eu sou correndo na moto com essa atenção. Caralho, que normal. Bora, P, menino. Tu tem quanto de influencer? Dá pra comprar já. Já tô com 400 e pouco. Vai. Oi, de cara. Ladrão de kill. Ai, é roubar aqui. We're secure. E aí, filha? Eita! Ferrou, a minha personagem não quer mais recuperar lá. Pronto. Porra. Pegou o outpost aqui, agora é matar o núcleo pestilento aí, né? Ignora, por favor. Não. We can use this. That's a lot to carry around. Cara, quando a Nicole fala, por favor. Quer que eu faça? Eu não tancaria não, mano. Eu não tancaria não, ela, por favor. Cara, muito fofo, velho. É judiação, é judiar demais com o coração do ser humano. Vamos lá. Ah, tá a pegar? Ai, meu pé, mulher. Meu Deus. Papai tá rodando. Papai tá rodando. Você se acalma? Carizinho, né? Ei, vamos no louco pestilento, pô. Bora, só ei, guardar não, aqui as paradas. Tem que levar os negócios, né? Que negócio? Macho, eu tenho umas bombas aqui que a gente pode usar, pera aí. Levando uma baradinha. Eu tenho um facão, eu tenho um machadinho. Ei, calma aí rapidinho. Vai dar bom. Deixa eu só fazer uma parada aqui. Calma aí rapidinho, por favor. Caralho, eu achei um agasalho ninja. Sério? Ei, é massa. Ei, eu não tenho isso aí não, tava doido pra achar, ó. Mas acho. Porra, mano, se tu acha. Se tu ver, olha como é que ela ficou. Fique irado, mano. Ixi, esse aí eu ainda não tenho não. Massa. Tá faltando um item pra mim. Pai. Eu não tanco a Nicole não, mano. Caraca, ela seria o tipo da filha que eu ia ter com meu irmão. Se ela fosse malandra. Acabou o balão. No dead heads left around here. Ei, e aí? Galera, me protege aí, um instante. Marcão, eu tô perto dele não, fica aí. Não, mas. Já fechei a porta pra ele não sair correndo. Aqui. Pode deixar que eu estou das suas costas.
E ó, vou apagar a luz pra tu nem se assustar. meu camarada. Porra, Zé, para de fazer zonas, velho. Ah, eu, não sou eu que tô botando o rádio perto dele, não. Eu que tô botando o rádio não, perto dele? Você é mó pai, macho. O cara pediu pra tu guardar ele. Cadê tu, Zé? Onde você tá? Eu tô numa casinha do lado aqui, pegando os itens. Ah, maneiro. Aí eu tô aqui que nem um otário sozinho, né? Isso. Achou. Ei, mó pai, botou! Bicho otário, mano. Sacanagem isso aí, viu? Sai fora, eu vou me esconder também. Pilando. Vai matar o personagem do cara, vai ser sacanagem. Rapaz, São João. São João, é. Olha lá, Spock, você não tá vendo a minha tela. Ah, mas tá vindo nenhum bicho não. Ah, tá vindo um ali. Só um. Aonde? Ah, não, não sai pra matar não. Meu Deus. Can't do it. Hã? Ele tá agressivo. Três horas depois, tá ele aqui, ó. Caraca, ficou muito engraçado o negócio lá. Sujeito. Caraca, ele tá carregando quase de nada. Quem? Ele? Ei, tu tá sem sangue, você? Eu? É. Tô de boa. Tô com sangue aqui, nossa, com cura. Pode isso. Got a big fat bloater here. Ok, then. Nothing more to see here. Acho que a bola da Nicole. Ui. Que seria uma faca de macarrão? Já morri já. O Marcão só botou um fogo de artifício do teu lado, mas não veio nenhum bicho não, por sorte. É só o fogo no rabo dele. Na floresta. Vamos lá. Ei, tu subiu lá no. Onde? Acho que você já viu tanto de gritador que tem aqui do lado. É bom que no instante. Eu não. No instante pega. Influência, mano. Ah, influência pega. Meu Deus do céu. Ei, Neil. Lavou a mão, mexida. Vocês estão indo lá no núcleo, é? Rapaz, essa vez que eu vou mais do mundo. Tu tanca uma voz dessa? Não tu dá, eu acho, não dá. Consegue. Ei, o que quiser. Hã? Que arma é essa que tu tá usando? Eu? Ele tá usando? Eu ganhei daquele cara lá, mano, que tem que fazer as missõezinhas. Porra, falta pouco pra mim chegar pra fazer uma delas. E aí, vamos silencioso, né? Having a play card move in must really fuck up property values. Beleza, jogar granada não, né? Eu tô com. Só quando chegar lá, né? Tu tá com os explosivos remoto, né? Mano, o áudio da Nicole saiu. E agora? Por trás não? Eita, ferrou. Não vai dar certo. Atraiu. Vou pegar ele por trás. Atraiu algum? Atraiu um. Ei, já vou começar. Time to do it. Não, beleza, vou atacar aqui. Vai matar nessa porra. Tá. Segurar aqui. Ih, me ferrei. Alguém já tem granada aí? Mano, eu não tô conseguindo sair de perto de ninguém. Ah,
cara, vem pra cá. Cadê? Matou não o Luca? Eu taquei a última. E agora? Na bala, vai na bala, mano. Vai deixar meu caminho dado. Vai, vai, senta a bala aí. Foi. Ah. Holy hell, that's heavy. No room for that. É pra ter muita coisa aí, viu? Tem um bocado de coisa legal aqui. Não, assim, normal, né? Tem um rifle M1. Normalzinho. É pra ter uma mochila, é pra ter light. Tem um bastão de esgrima e uma mochila. Não tem muita coisa não. Tem um kit de ferramenta. De veículo, né? Tá bom. Mas não tem. É, foi bom. Não foi tão bom quanto eu esperava, mas foi bom. Talvez seja por causa do nível de dificuldade. Esse personagem aqui, cara. Por que, Matheus? Tá confundida, tá machucada e não. Tem que voltar com ela pra base. Mas ela pegou a peste? Pegou e tá quase na caveira já. Caramba! Tem 2 minutos só. Tem 2 minutos só. 2 horas, né? 2 minutos. Vem aqui pro... I think they heard that. Vem aqui pro posto avançado. Opa! Opa! Eu vacilei, mano. Eu trouxe só 2 granadas pra ter trago 3. Mano, eu taquei as minhas 2, que é aquela com o coquetel grandão e não matou. Eu acho que é mais difícil matar no pesadelo. É, tem isso também, né? Detalhe, né? Você tem o remédio da peste lá? Eu tenho não, ó. Tenho. Vem cá, eu te dou um. Só me dá... Pega aí logo, eu já tô chegando. Se ligou naquela parada que eu tava te falando? Você aí, né? Ah. Tipo, de um personagem tem que ser suporte, mano. Como assim? Porra, se não tem, fudeu, vou ter que... Por que tinha... Que nem agora. Toma. É tanto... Vai, 1 minuto e 12. Ok, Marcão, ó. Vai, pega aí. Aí tu pega like também, pô. Só isso aí não, tu pega like também. Aham. Uhum. Deu bom aí? Deu. Olha, uma horda. É? Eu vou precisar de uma arma mais agressiva. Só que esse personagem aqui, como tá te falando, já era. Vai morrer mesmo, okay. Tu acha? Não vai morrer. É aquela questão que assim, já não. O life já não cura mais tudo, entendeu? Ah, mas tranquilo, não, vamos lá, cara. É só tu deixar ele na base. Ele recupera o HP, isso aí depois. Ele recupera. Eu sei, eu tô falando que já era no sentido que assim, eu tenho que... Tem que trocar. Não, mas eu tô com um bocado de loot, eu preciso ir na base mesmo. A gente vai na base não, agora. Mas você pode botar no post avançado. Não, você bota no post avançado. Tá. Eu lembrei que eu posso botar no post. Pode trocar a personagem no post? No post avançado é aqui. Pode sim. É aqui. É, eu vou trocar lá, só tô procurando aqui a última coisa que tá faltando. Eu botei uma escopeta, eu quero é ver eu passar mal agora, pô. Eu botei a escopeta também, mas não vai. Ela vai fazer barulho? Acho que eu tô mais preocupado em matar agora. Se ficar vivo, né? Porra, eu pensei que ia morrer agora, maluco. Sério? Eu tentando jogar a granada, eu comecei a tancar com o monstro que tava na frente. Quando eu chutei um que abriu pra jogar, eu joguei e saí, consegui, graças a Deus, sair correndo. Macho, deixa eu te dar uma dica, Marcão. Tu sempre pode subir em cima dos carros. Eles não sobem, entendeu? Eu sei, mano, mas como é que eu ia subir em cima do carro se o negócio era aqui, lá dentro? Entendeu? Tava lá dentro pra tentar jogar a granada. Não era que eu queria ser herói, não.
Olha. Acho que o problema é que agora o todo do gritador tá vindo atrás de mim. Tem, tá vindo, eles estão andando mesmo. Tá gritando, tô ouvindo ele gritar aí. E tá indo uma roda também atrás de ti. A cabeça dele aqui. O que foi? Tu tá olhando aí naquele negócio do... Acho que eu vou pegar outro caralho, posto. Caralho, velho. Acho que eu vou pegar outro posto avançado logo de comida também. Vou trocar de personagem. Cara, olha como é que tá o mapa, tu vai entender a merda que tá. Não, cara, isso aqui tá foda, viu? Porra, eu nunca vi, mano. Pesadelo é difícil demais, mano. Avisa aí. Que difícil o quê, mano? Normalzinho. Vocês que são Nutella demais. Eu tô querendo pegar um posto avançado aqui, ó. Limpar uma área aqui e pegar outro posto avançado aqui perto. Vou pegar esse aqui logo, já tá perto mesmo, do lado. Achou? Eu só tô me equipando aqui. Eu tô no esperado. O outpost está seguro. It's good to go. Eu olhei, mas fizeram uma conta no meu nome. Eu tô achando a Polícia Federal já. É, da Polícia de Crimes. Crimes. Da internet. Cibernético. Pronto, já tô autossustentável. Nada tá negativo. Cadê? Tá pagando levou não, bicho? Já tá tudo positivo agora. Vamos voltar, só preciso voltar pra base pra deixar umas coisas. Passa o teu WhatsApp pro branco. Pra... Ei, Zé. Ah, Zé. Fala. Mas passou do limite de pessoas inscritas no curso. Caramba, cara, que bom. Deu quanto? Tipo, 22. Caralho. Era ser só 20. Porque assim, no caso a Diana tinha posto uma pessoa, né? Como amiga. Aí cobriu essa pessoa. Ainda deu mais gente. Que bom, cara. Espero que abri no exceção. Ela tá felizando, isso que ela vem falar comigo. Cara, né? Quando. A pessoa acabou de fechar agora. Quando a pessoa se garante, macho, no que faz, é isso mesmo. E a parada do dente, Marcão? Como... Sim, tem isso, como né? Como ficou, bicho? Ei, só avisando que tá na live, viu? Só pra vocês saberem que tá... Tô ligado. Olha! Ei, granada de fumaça! Eu não cruzei. Calma aí, deixa eu ver como é que é essa porra. É o Pokémon, é o Pokémon. That's a lot to carry around. Ah, não, é sério. É fumaça laranja, hein? Que diabo foi isso que tu fez? Que fumaça laranja é essa aí, cara? Ficou tudo laranja aqui. É porque ele tá chamando helicóptero, mano, pra levar as coisas. Cadê vocês, cara? É sério isso aí? É. Cadê vocês? Cadê vocês? Tô aqui, tô voltando pro carro pra baixo do seu carro pra gente voltar. Porra, pra base. Eu não quero morrer com essa mulher, não, mano. Se tu vê o tamanho do life da estamina dela, essa mulher aqui não pode morrer, não. Farolzão, selvagem. Onde? Aonde? Vamos matar! Lá perto de onde a gente destruiu o núcleo pestilento. Bora. Deixa eu guardar os itens aqui, mano. Azul, mano. Calma. Deixa eu ficar leve, porque senão ele já tá pesadão. Ele já tá ficando o cara lá já, mano. Eu? Não, tô não. Mas tô indo pra lá agora. Cadê? Não, mano, eu quero ver como é que tá aquela casa aqui do lado, velho. A gente tem que revistar. Ah, tô vendo ali. A casa mano, aqui, ó. Aqui primeiro. Vem, tesouro. Ah! Matei. Eu que matei. Eu não acredito que tu matou primeiro que eu não, mano. Vacilou. Nada disso, foi eu, seu gaiado. Será? Não é possível que eu tenha matado esse mentiroso. É porque eu sei que apareceu... A influência que ele dá por ele morrer vai pra nós três, independente de quem mate. Ah, tô ligado. Não, foi tu, tô brincando. Ei, tá cheio aqui o carro. Bora. Não, mano, eu tô aqui na casa aqui do lado. Poxa, eu pegar. Ah, tô indo aí pegar mais coisa na casa e a gente vai. Quê? Porra, é que tá vindo zumbi aqui? Mil, o que foi? Mãe, eu tô perguntando o que foi. Ih!
Caraca, que jogo pra que eu joguei isso, meu? Nicole, tira o copo d'água daí. Que é divertido. Nobody here but us. Caraca, maluco, eu tomei um susto. Você vai fazer assim, papai. Por que que o zumbi não tá aparecendo pra mim no mapa? Porque tu tem que ter... É só alguns personagens que tem isso, mano. Quando tu fica no máximo de alguma coisa. Aí ele aparece. Tá lá, mano. Tipo, no meu mapa não aparece também não, entendeu? Tu tá procurando essa por quê? É sério, acho... esse personagem aqui. Moving on. Cadê o resto das coisas aqui? Tá aqui. Sai, meio. Tá faltando um item pra mim. O cara, eu acho que joga no multiplayer, acha bem mais coisa, viu? De coisa de roupa, essas coisas assim. É porque fica aparecendo loot pra todo mundo, né, mano? É, mas eu já achei, tipo, 4 peças de roupa já. É porque tá no início. Eu achei 2. Eu só achei uma até agora. Achei 2. Ah, é, por sinal, deixa eu botar a roupa de ninja nessa maluca aqui. Deixa eu mexer também no meu. Não, sai daqui, sai daqui, sai daqui, vaza daqui, não bota aqui não. Tá chegando uma horda aqui do lado, mano. Vai dar merda, hein? Macho, que coisa que porra de fumaça é essa, macho? Quem foi que fez isso? Quem que tu acha? Ora, quem? Então, né? Deixa eu consertar logo o carro mais um pouco. Bora! Nem matou. Não teve a intenção de matar, velho. Eita. Vai aqui, tira um tom. Sai de perto das coisas, sujeito. Tá dando lag. Ali, ó. Tem um barracão ali pra lutear, cara. Calma, cara. Precisa deixar os itens aqui. Tá com muito item aqui. É, pô. Eu vou marcar aqui no mapa, José, pra gente ir pegar... Pegar coisa, pô. É munição e arma, mano. Vou nem mentir que eu tô levando a escopeta. Eu também. Tá doido, que mano, que mano. Pau. No... Na hora que o bicho pegar, é ela que vai salvar. É não, é? É doido, é o tiro dela, é só tu apontar pra cima, mano, que ela pega na cabeça dos bichos, querendo ou não. Porra, eu tô quase indo com o bulldogzinho, mano. É, eu acho que eu vou lá, a gente precisa pegar a munição e arma, né, agora. Deixa eu ver minha base aqui, é, tá precisando de munição. E... Deixa eu fazer... Aqui tu não fez na oficina não, né? Não, eu vou fazer agora. Não vou mentir que eu tô com um cagaço da porra já pra ver esse personagem. Tá muito foda, cara. Tá fazendo a oficina agora. Nossa, meus personagens tá muito mal. Tá fazendo uma piscina? Tô fazendo a piscina, chapa, pra gente dar uma nadadazinha e tal, curtição. Vai nadar tu e o gritador, cara. Não é não? Eu acho maneiro, deve ser maneiro esse banho, ele tentando gritar debaixo. Deixa eu ver. Ei! Bum! É tem que achar o balde d'água. Olha, d'água eu não quer sei, balde? Mas um balde tá aí o marcão aí. É, igual. É, tá explodindo as paradas aí, né? Tá um pouco de cura da peste para o grupo dele.
Ei, Zé, quer o gerador? Não, eu tenho gerador já. Precisa. Gerador eu tenho. Vou precisar de. Tu quer o baldezinho pra pegar água? Ah, o baldezinho é bom. É bom, o baldezinho é bom. O quê? Vou colocar aqui também um aquecedor pra tu colocar na cama. Vai te dar mais moral e evitar que eles entrem em conflito. Aquecedor. Ah, eu vou largar o negócio no chão também. Aqui, José. Aí, ó. Não, macho. É que o Zé não quer ajuda. É, macho, aí fica muito fácil, entendeu? Okay. Fica não. Mas esses itens aqui tu vai livro. Pegar, mano. Tu tem que colocar no estoque, ô José. Tu não colocou, pô. What the hell is wrong with these moms? Eu marquei no mapa onde tem a loja de armas, viu? É, eu tem bem pertinho, eu vi ali. Ei, você já viu? É, mas pertinho o gritador aqui, ó. Ei, gritador! Ele te ouviu, Marcão? Tô tentando chamar a atenção dele. Mas tá bem difícil. Pera aí. Ele é meio surdo. Deixa eu te ajudar. Cadê ele? Cadê que eu ajudo também? Não, vamos pegar as minas. Eu tô pro lado errado. Ah, eu tô do lado errado também, não se encontra coisa. Ele se esconde muito fácil. Caralho, olha onde tá o sujeito. Deu? Que faço merda. Gritador? Tinha gritador por aqui? Foi bala, mano. É, o meta é bala. Matei. Vamos lá. Ei, tem um grandão, ó, um gordão, ó. Cadê? Gordão pestilento aqui. Bora, chega aqui. Cadê? Nessa casa da frente aqui. Esse personagem não pode morrer. Esse personagem não pode morrer. Chega aqui. Marcão, fica em cima de algum carro. Pô, vem aqui, ó. Caraca, já me chamou de that fraco, mano. Juggernaut is a nightmare. Não, pô, eu tô só... Juggernaut de pesadelo. Ó, tá ali o bichinho, ó. A criancinha. Quer que chame ele? E aí, vai matar? É, Henrique? Ih, o Rick já correu. O Marcão vai morrer sozinho, mano. Já era. Já mataram o bicho, mano. Olha lá o Marcão lá, sozinho, morrendo lá. Ele vai tacar a porrada no chão, mano. Vai deixar ele todo doente, certeza. Caralho, maluco. Eu tô ficando nervoso. Caraca, você falou que ia atacar. Eu, otário. Tanto tiro na boca. Deixa eu pegar umas bombas aqui pra ajudar. Pode ajudar ele, que esse personagem dele é. Caralho, quebrou minha porra do meado. Vou pegar uma bomba aqui, peraí. A bomba pega em ti, não, né? Pega. Não. Pega ou não pega? Vixe, tô recarregando. É meu, haha! Olha o gordão ali, viu? O boludo, cuidado com o boludo ali. Não, menino, é o Marcão que tá em cima do carro, mano. Marcão, tu tá fazendo uma zoada do caralho, quanto mais tu atira, mais tu atira. Ai, eu tô vendo o zumbi correndo atrás do José. Eu tô só de boa aqui, dando uma olhada, como é que vai ser. Bota a cara no portão, bota. Esse Marcão é covarde. Pronto. Bora lá, tem uma missãozinha pra fazer de novo. A minha arma quebrou, deixa eu trocar de arma. E a minha tá quebrando, peraí, deixa eu trocar. Minha arma tá quebrando. Caraca, eu só fico escutando os esporros que eu levo. Toda hora eu fico levando esporro. Por que será? Ó, uma faca de pão. Simbora?
Não, mano, calma aí. Relaxa. Tá com tanta pressa assim pra quê? Pra que pressa pra morrer? Mano, eu tenho que pegar a arma aqui, as duas armas se fuderam. Tu tá indo. O Henrique tá indo embora, sozinho. Você é doido. Maluco. É, maluco. Eu vim pegar a arma, cara. Ah, mas tem um negócio de arma bem aqui pertinho, mano. Um posto de militar. Do lado. Foi dar a volta. Não, mano, de arma. Sim, tem aqui do de lado. Arma, vem aqui, ó. Vou marcar no mapa, ó. Tem não, cara. Olha no mapa, onde eu marquei. Tá vendo? Tá, vou pra aí. Meu irmão, minhas armas tá tudo. Our storage is limited. When we ignore them, we lose valuable supplies. The dead are making a run on our base. Better rally the team. Cara, eu lhe garanto que esse posto aqui tem bem mais, viu? Tem bem mais o quê? Arma. Calma aí, deixa eu... O que eu vou fazer da minha vida aqui? Você sai fazendo as coisas, sai me correndo, eu tô tão bem equipado que nem você. Ah, tu tá dizendo que tu tá menos bem equipado do que eu que começou a jogar agora. É isso? Eu tô com o personagem inicial que acabou de pegar esse personagem aqui, foi chamado. O que que tem o cara gritando comigo aqui dentro da base? Tô dando porradão, hein? E olha lá, tem um animal aqui dentro. Tá, a base tá sendo invadida, mano. Cadê você? Eu não tô sabendo onde vocês estão. Ele invadiu a base aí, Marcão. Sai daí. Não, sai não. Defende a base, mano. Prensa de mundo. Vai morrer, cara. Eu tô só... Defende a base. Deixa eu te falar que o bicho tá aqui em cima, mano. Opa. Acho que vou pegar esse posto avançado aqui. Caraca, mano. Macho, eu não sei se vale muito a pena tu pegar ele agora não, viu? Vale? Eu tô... Falar que é realmente... Já tô todo positivo, cara. Tem certeza que tu tá positivo com o remédio? Tenho. Tá positivo com o remédio também. Vou cancelar o outro posto e vou fazer esse aqui. De comida. Preciso de comida agora não. Vai, eu vou jogar pra você. Joga. Opa. Pô, falta um. Cara, eu odeio não encontrar o último negocinho de. Tem no teto também, viu? Tem no teto? Ah, então é isso. Ai, o selvagem aqui! Tome. Eu avisei. Cadê, cara? Eu vou deixar morrer? Tem um aqui comigo. Me ferrei. Tem um selvagem aí? Tem um aqui comigo. Caraca, ele pula da hora que tu vai dar tiro. Foi daí, Marcão. Meu irmão, eu fui pra faca de pão. Matou? Matou, pelo visto aí. Cara, cadê o último baú, cara? Que saco. Achei. Marcão, o selvagem só quer tu, cara. Dois selvagens? Matei ele já. Pô, eu acabei de matar o segundo. Eita porra. Porra, a briga aqui tá feia. O pau tá cantando aqui, legal, viu? One more outpost is fully operational. Boa, Marcão, boa. Filha, saia de perto da TV. Não, filha, faz mal, fica perto da TV. Um gritador. Acho que eu vou te dizer, eu acho que eu nunca matei tanto gritador num jogo como eu tô matando nesse tempo. Sério, cara? Normal não isso. Sério, mano, acho que eu já matei 8, mano. Mas é isso aí, cara. É pesadelo com multijogador. É o Marcão, mano, culpado. I'm on my last legs here. Nasci. It's been a while since we talked. You
still working on that thing? Pior pra vocês. Sim, eu preciso de uma cura de peste. De peste. Falar com a. Destruiu uma horda GG enquanto estava na zona de terror. Destruiu o quê? Uma horda GG enquanto estava na zona de terror. Maneiro, agora tem pequena bad grande. As ideias dos negócios. Just who the hell's in charge in this place, huh? Eu tô mais puto que esse personagem aqui, o zumbi tá chegando, eu só sei quando tá me dando susto. Eu já tô morrendo de medo. Tem que avaliar esse personagem, mano. Tem um personagem. Voltei. Esse aqui tá revolucionando. Mano, olha só. Esse personagem aqui, ele tá com quase tudo no talo. Tá, vou fazer missão, hein? Pois é, bora lá. Calma aí, aí, calma aí, tem, calma aí. Tem uma evolução, Marcelo, que ele diz onde estão os zumbis. No mapa. Você já consegue ver todos eles no mapa. Eu não consigo. Gorro preto. Que gorro é esse? Acho que já tem outro sobrevivente ali. Outro coisa ali, pô. Ah, merda, meu. Não, mano. Já é 10:08, não vamos começar essa porra, não. É perto? É. Que o que? A missão? Ou perto? Vocês estão lutando aí, é? Claro, nós estamos aqui, né? Ah, macho. Eu já vi no mapa que tem um gritador, né? Ah, pô, já tá com sono o personagem. Vou pegar outro. Essa aqui tem trilha, engenhosidade, resistência, manuseio de armas e encanamento. Se tu selecionar cada um desses aí, ele diz o que é que ela faz. Em cada um. Só botar pra baixo. Olha que nesse nível de dificuldade você não tem descanso não, mano. Porra, fala não, mano. É toda hora eu tô tomando susto, cara. Tô falando sério. Não putaria não. E eu? Acho que quando veio aqueles dois selvagens ali, eu pensei o quê? Porra, quando veio o selvagem comigo, mano, eu já panquei já. Engraçado que vocês estão tudo na base e eu tô aqui, que nem um otário sozinho. É que eu tô tentando trocar de personagem, meu personagem tá querendo dormir já. Esse personagem que eu tô jogando, eu peguei ele, assim que vocês logaram eu peguei ele. Aí eu tô evoluindo, né? Eu tô no início. Não, mano, amanhã eu vou jogar no meu pra poder pegar outro personagem, cara. Senão eu vou recuperar os perdeu meus. Perdeu seus bombados aí, é foda. Porra, tem dois que... Essa daqui é uma das duas que não... Das três que não pode morrer. Ainda bem que botou oficina. Ah, botou, foi? Pera aí, eu vou achar o enclave aqui, ó. Vou ajudar o enclave ali, deixa eu pegar uma mochila maior. Tem zumbi aqui na base, errei, viu? Ei, o Henrique. Oi. Uma coisa que eu tô reparando. O quê? Não tá... Quê? Não tá mais travando. Okay. É, realmente não legou nem um pouco, né? Eu acho que como naquela hora que você, naquela hora que a gente tava jogando com o Zé, eu acho que o Zé tava com algum problema na rede dele, tá ligado? É, eu também acho. Perfeito, tava até se arrilhando, cara. Porque agora tá... Agora tá... Aqui, tá aqui pra mim. Não travou uma vez. Não deu nem travado, na verdade. O que aconteceu foi que lotou de monstro, aí... Foi foda, mas... José, sabe o que é isso? Bora fazer a missão aqui, ó. Sabe o que, é que a gente podia fazer, cara? Tu vai upar pro YouTube? Como é? Hein? Não entendi. Vai upar pro YouTube? Vou botar. Mas eu acho que vou botar o destaque só no YouTube. O que, é que a gente podia fazer? Eu podia gravar também, tu botar as duas perspectivas no mesmo jogo, entendeu? Aí ficava massa. No mesmo vídeo, fazer os dois juntos. Isso aí fica massa mesmo. Ia ser diferenciado, né? Eu pra mim, tá lá na... Bora lá. Eu nunca Henrique vi ainda lá na outra assim, casa. Entendeu? Henrique ainda tá na outra casa. Eu tô voltando. Colete de motoqueiro, ó.
Bastante osso nesse nível de dificuldade, a gente não pode. Eu não posso nem jogar com pistola, mano. Eu tenho que jogar com pistola, mas não posso, porque. Dá. Se eu tivesse pistola. Na... Você tem que dar na cabeça. Ei, Henrique. Ei, Zé, você já tem a cura da peste aqui nesse personagem? Tenho não, mas vou. A gente pega lá, ela manda. Eu acho que essa é a missão. É, a missão é essa. Acho melhor levar um. Seu carro tá com pouca gasolina, viu? Ei, sai fora, sai fora. Tá com pouca gasolina? Tem um galão atrás aí. Abastecer aqui pro estilo. Não, mano, tá, enche. É pertinho as coisas. É só pra ver se a direção era boa. Uhum. Ei, eu vou aqui atrás, que o tempo é melhor. Vai. Posso peidar à vontade. Ele sente tudo, seu próprio cheiro. Graças a Deus. Ei, mano. Deixa o corpo cair no chão. Rapaz, não é muito legal pra ele entrar, não. Mas gosto, mas tá gritando, né, tu, mano? Cara, nesse jogo tem que ignorar os bichos. Sempre tem, não se preocupa não, ó. Tu viu? Três libertadores no treino. Eita, mano. Isso aqui é o quê? O Gil? Se for o Gil, já saca. Se for o Gil, já saca a escopeta da mão. Aí, mano. Hey, hon, you're welcome to come in. Amigo, eu tô dando a escopeta, tô achando que tô fazendo barulho. Ah, antigamente era tudo eu. Agora, quando vocês estão fazendo barulho, ninguém nem reclama. Cara, eu tenho que falar com quem? Preciso de um bicho pra essa coisa. Pega. Tem a ladrão aqui. Ei? Can't do it. Pronto. Ei, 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 ei! Palhaçada isso aí, viu? Quem levou o carro? Levou o carro, sujeito sujo. Quem? Não, não, quebra na horda não! Bugou. Vai quebrar o carro na horda, macho! Não pode bater não! Cara, eu bati no gritador, o carro pulou, deu uma pirueta... Olha o carro, mano, quebrou o carro todo, cara! O que está acontecendo, hon? Take it easy! Ei, cara, pegar a cura da peste. Como? Agora o carro todo ferrado. Puta que pariu. O cara ferrou o carro todinho, doido. Chama remoto. Ei, mas tu viu, não foi, Marcão? Mas eu sabia, mas não pode não, macho. Tá, bater o carro não. Eita, não, mano. Pode, mas é direto. Se bater, o carro quebra aqui, mano. Você se esqueceu, é? Não é? Olha como é que tá o carro com uma pancada. Para um pouco. Tem uma aqui do lado. É não. Marcão, tu não consegue se circular no mapa não, é? Perdido, mano. Meu Deus do céu. Toda hora os pulos. Vamos lá, vamos voltar pra base que eu conserto o carro. Tem que pegar o remédio na base também. Ah, não, vai quebrar o carro, vai quebrar o carro, certeza. Eu vou atrás, atrás, só me ver voando mesmo. Pronto, bufo. Já era. Vai pegar fogo, bate não. Eita porra. Selvagem. Ele pegou o carro e saiu dirigindo, mano. Tem três selvagens atrás da gente. Ai, meu Deus do céu, vai bater. Pronto, bufo. Ah!
Não, não vai não. Isso é pra apagar o fogo do carro, né? Eu ia apertar o hidrante, pô. Deixa eu pular daqui que é melhor. Cadê o salvagem, mesmo? Falei aqui. Meu maluco, o cara destruiu o carro, velho. Eu vi só ele saindo com o carro e indo em direção ao ordem. Pronto, vai explodir o carro. Já era. Opa, a maluca já se recuperou. Ah, a maluca já se recuperou. Vou trocar de personagem. Dá um tempo, hein? Me dá um tempo. Eu... Deixa em paz, hein? Vou fazer a cura da peste aqui, ó. Nem vendo. Já fiz. Mas dá um tempo. É sério, deixa só trocar de personagem, por favor. Ei, mas tu viu dois selvagens ao mesmo tempo, mano? Tu viu três gritando? Ei, tu... o pior é que vocês não viram, tem hora que tem três selvagens ao mesmo tempo, jovem. Vem pro sofá. Ei, consertei o carro. Ei, deixa eu só pegar os itens aqui. Calma aí. Vou matar os gritadores e os selvagens agora. Ficou puto. Bora! Cadê o selvagem? Estão ali, é? Ei, mano. O selvagem dá 25 de coisa. Mano, vocês podem deixar eu pegar a porra das armas, por favor? Pode vocês pegar, cara. Fica aí. O é engraçado, macho. O Henrique, macho, ele é louco pra pegar a influência. Só que no pesadelo, macho, tem tanto monstro especial que tem que ignorar, cara. Não dá, senão tu não joga. Sim, eu vou entregar lá a cor da peste pra galera. Calma aí, mano. Porque se você for, eu vou ficar pra trás, aí eu vou acabar de novo desconectando, mano. Eu tô do teu lado aqui, macho. Quem foi embora foi o Henrique. É doido. Ei, macho, tu vê o tamanho que é a área. Cara, eu não tô vendo o selvagem. O carro tava zerado. Fala pra você que eu fico triste. Não vai gritar do outro monte, né? Porra. Bom, Marcão, bora. Bora. Cadê o carro? Tá aqui, no cantinho. Não era esse aqui, não. É, né? Tá meio vermelho o carro, né? Tá meio amarrotado. Puta, velho. Aí, ó. Tá bem merda. Morreu? Ele tá voltando. Vamos acertar ele pra ver qual é. À direita, para. Aqui atrás. Não, pode ir, vai nessa. Bora. Tô esperando. Aqui, Henrique, bora. Não, mano, tem calma. Olha aí, monstro ali. Ai, tomei uma porrada. Acho, tem calma, viado. Meu Deus, o cara quase me mata duas vezes. Bora, cara. Local infestation problems only get worse. Cadê você? Meu Deus, os caras estão fazendo zoeira no meio da cidade, meu Deus. Bora, tô te esperando. Vai vir não? Cheguei. Bora. Caralho, foi o que vocês fizeram com o carro, mano. É, né? Da mãe mesmo. Eu acabei de consertar o carro. O carro não consertou todo não, gênio. É, deixa o gênio ficar feliz. Olha, feliz aí. Ah! Acertei! É o único que eu miro pra acertar é o. Atrasou, né? Cara, já imaginou se os três selvagens vêm aqui agora? Deve ser maneiro. A gente mata. Cada um pega um. Vamos lá pegar o gritador. Por que, é que eu não gostei desse negócio? Bora ali, Marcão. Ele concluiu o objetivo. Aliado, pronto, posso pegar mais gente, ó. Hey, amigo. Minha arma tá quebrando, Marcão, ó. Tem uma aqui, quer? Hey, how you been?
É cortante? Ei, não. Fabricação é bom, né? Ah, é, sim, é, sim, é, sim. Toma aqui. Tá aí. Tudo aí. Tu acha que eu pego fabricação ou procuro alguém de jardinagem? Fabricação. Esses aliados, cara, se fizer muita missão com eles, pra eles, quer dizer, eles vão começar a te dar comando pelo rádio, que são bônus. Já deram. Difíceis a mais, viu? Então é melhor deixar eles aqui do que recrutar? Pois é, se tu recrutar, acaba com a coisa. Ah, então vou deixar aqui. Como é que funciona esse comando pro rádio? Não tem a tua... pra tu ver o teu mochila? Ah. É só tu botar pro lado. Quando tu for pra ver a mochila, tu bota pro lado duas vezes e ele vai pro rádio. O rádio da base, tu tá falando? Ah, tô vendo o rádio. Ah, tem aqui, ó. É... pedir ajuda. Entrega rápida de suprimentos. Ah, entendi, eles entregam suprimentos. Ah, entendi, custa 150, né? Bora, eu vou aqui em cima, vamos. Bora. Zoeira. Tu viu os itens que ele tem pra vender, cara? Vi não. Ele tem um galão de gasolina aqui, tu tá precisando? Não. Deixa eu ver o que ele tem pra vender. Vai. Ah, viado. Tem... eita, tem uma arma aqui, carabina. .45. Rifle de longa... pega aí, pega aí. Um riflezinho legalzinho aqui. Opa. Pega aí que eu vou... tô falando com quem, cara? Que o nome dela mostrou isso? Filha de uma puta. Caralho. Sua live vai ser pra maior de idade, viu? Eu já botei pra maior, macho. Não se preocupa não, que já tá assim. O Marcão, mano, sabe? O Marcão na live tá ali. É mesmo, é? Vixe, o sujeito tá com raiva. Eu acho que a gente tem que voltar e matar tudo. Bora lá. Eita, deu uns lag agora porque o jogo... ah, pera aí. Pronto. Vai ficar em cima mesmo, dá certo, será? Tu vai voar muito, macho. Dá, dá. Tu vai parar lá na casa do caralho. Ô, Zé, eu coloquei um saco de comida na caçamba da... ih, nem rolou. Caiu já. Não, pera aí, volta aqui. Mas eu fiz isso uma vez com o Marcão. Mas eu andei devagar. Vai, deixa eu tentar de novo aqui. Pera aí, vai normal, mano. Só tá atrasando o rolê, velho. Vai. Oh, meu Deus. Vai, mata aí, vai. Eu errei o tiro e acabou a bala. Caralho, eu errei pra cacete se ele caísse agora. Mas eu ia me escangalhar de rir. Caiu! Bora subir aqui, eu preciso subir aqui pra olhar. Acho que não foi a primeira coisa que eu vi, né? Bora, tô cabeçado em ti. Eu tô entrando aí, bora. Ei, tem um carro ali, ó. Qual é? Carro de pesquisa. É pai. É aquele que te dá o... só precisa passar do lado das coisas que ele vai marcando. Ah, é? Tudo que tem. Ah, deixa eu ver se tem combustível. É, tá sem combustível. Tá sem combustível. Não, a gente pega. Tem que combustível. Caraca, olha a moto ali, maluco. Pera aí, deixa eu evoluir o rádio. Ei, tu tem bala de 12 aí, Marcelo? Tem. Olha que eu vou te dar todas que eu tenho, né? Que não divide nessa porra. Vai, toma aí. Porra! Acabou a bala! Olha, três gritadores lá. Opa, bala de 12, né? Ó, tá vindo um gritador aqui atrás, se quiserem matar. Achou, né? Morro.
Vamos obrigado e de vez em quando é bom. Não tem mais essa obrigação. Sim, nossa, bora. Henrique, isso vai doer tanto na sua. Fazer missão? Bora. Tudo tira basta pra mandando a granada. Isso vai cortar o mundo todo. Ele tá ouvindo ali. Vem. Bora, bora, bora. Eita porra! É três não. Valeu. Pronto, vai. Trás, tem um cara quebrando o carro, mano. Pronto. Cadê o Marcão? Vai, que tem que limpar. Fica aí, cara. Eu tô em cima da torre. Os caras não saem da pedra. Vai lá que eu vou dar um jeito. Não, segura aí. O guarda que tem no porta-malas é geralmente negado. Não, não tem nada. Cadê esse gritador maldito? Vou ir aí te buscar. Cara, vê se eu acho que ele falou. Tá achando. Não, pô, vou aí te buscar. Tá no pixel. Ele tá no pixel ruim pra caralho. Mano, eu vou passar bem rápido pra subir na cadeira, não é da porta, viu? Tá. Ah, desce no. Isso. Eu vou atrair ele. E aí? Agora aqui. Cadê você? Tá aqui, ó. O carro aqui atrás. Mata ele, não, matou. Vai matar. Não, eu tô. Vai explodir. Vai explodir. Eita, derrubou o poste. Afou. Direita. Faz a missão, macho. Sim, não é aqui não, ó. Tem um negociador aqui. É não, mas o que tem negociador? Vou fazer a missão da personagem. Ora, o que é que tem um negociador, mano? Precisa de coisa pra consertar o cabo e pra. Mano, nesse jogo não, Deus me livre, cara. Eu já tô cansado de tanta porrada que a gente tá dando. Ah, o outro, escroto. Tu tá mexendo as porras devagar. Ele tem sacola de tudo, de gasolina. Já comprei pra ti. Take it easy, then. Cadê? O que tem? Cadê? Tá aí, teu lado aí. Nossa, ela matou. Porra, mas também, ué. Sabe o que que tá aqui, né? Tá escutando o pesadão, né? Ei, veio gordão, acho, né? É gordão, fudeu. Deixa ela matar o gordão. Deixa ela matar, tô só olhando também. Agora sai de perto da mulher. Marcos, você é o retardado. Ainda bem que eu não virei o retardado, né? Cadê? Bora! Onde você tira que eu tiver? Para que puta! Bora! A missão é pra trás, mano. É pra onde? Bota o mar! Vai explodir! Vai, tu vai pegar. Na principal à esquerda, tá? Na próxima, essa não, na próxima. Isso, essa aí. Isso. Próxima à direita.
próximo, pega a direita aí. Falou. Não, agora não, direto. Aqui, ó, aqui é a direita, pronto. Tá chegando. Tá chegando. Pronto. Começou a dar lag. É, bem aqui, nessa casa aqui, ó, nessa casa aqui. Vou parar aqui. Ei, eu vou ter que sair, galera, agora. Ó, ótimo, na hora que tá vindo uma horda. Mentira. É isso mesmo? Mentira. Vou lá, vou lá. Não, faz isso não. É sério, pô, tô aqui agora. Falou. Então volta pra base, mano. Time to reload. Oi. Vai tá vazar também? E ela. O Henrique saiu, diminuiu a caralhada de personagem, tá reparando? Tô. Caramba, sumiram os caras tudinho, né? Bora fazer a missão aqui ou tu vai sair também? Que é a missão? É entrar nessa casa aqui. Você sabe que não é só isso. É só entrar na casa e matar quem tiver aqui dentro. Bora. Suave ou loucura? Suave, filho, pelo amor de Deus. É um infarto. Então vamos matar logo esse bicho aqui. Ali, ali, oxen free. It's locked up. Well. Cadê? Era aqui mesmo? É aqui. Estão lá fora. Vai entrar pela janela, bora. Segura na janela. Lá na porta, bora. Pronto, show. Eita. É, eu acho que vai dar. Relaxa, vai dar bom. Henrique levou minhas balas de fogo. There's a screamer. Tá bem aí, Marcão. Daqui é. Ó, aqui, ó. Aqui dentro, de novo. Tá vindo um carro. Cadê? Tá cheio aí fora? Tô, tô rodando com eles aqui. Não usa arma não, senão vai atrair mais. Não! Ai, droga! Pronto, acabou, limpando. Cara, bem mais difícil, viu, com no multiplayer. Tem um bicho aqui dentro. É o selvagem. Primata. Também, também. Matou? Foi. É, macho, só deu de boa agora. De boa. Tranquilo, minha tá vendo? Explodiu. A minha também. Ah, acabou agora. Agora tá de boa. Depois dessa eu vou voltar pra base, né? Tem como? Tem, chapa. Taxa bandeiro quando? Tenho quatro balas no revólver. Quatro balas no revólver. Vou botar a escopeta. Acho que a escopeta tá completa. A escopeta tem 7.
Caramba, foi insano essa live. Porra, tá maluco, pra tomar cada susto, não gosto não. Cara, o pesadelo é loucura. É, velho, tu não tem paz não, tu não tem como se planejar não, velho. Tá, eu preciso botar as coisas no carro ali, volto já. Pra tu ter ideia, tava faltando 40, mano. Achei uma besta. Tem uma besta aí mesmo. Porra, ó. Achei uma. É, tem uma aí. O carro tá bem cheio. Leve, não dá, tá dando. Ai. Eu não tenho mais nada pra lutear aqui não. Eu tenho, vazar... eu tenho ainda coisinha. Só mais um. Tá. É o item principal só. Na verdade tem um bocado. Tem um gritador aqui perto. Ok, found it. I found one of my aunt's prepper plans. It's in code, but if I decipher it, maybe I can figure out where she went. O que ela falou que eu não vi? É, descobri onde é que tá a tia dela. É a missão da tia. Já marquei onde é a base da gente já. Marcou lá. Ah, é pertinho. A gente já deu uma volta doida. Deixa, cara, tem a quantidade de bicho que tem no mar. É muito, né, cara? É, não vai pra esquerda não, que tem um gritador do seu lado ali. Tô ligado. Pronto, vamos embora. Voltar pra base. Só descer na rua aqui pra suavão. Esquerda. Suavão. Bom. Caralho, o carro tá só um bagaço. O Henrique papocou o carro todinho, macho. Meu irmão, é sem bater. Tranquilidade, sem tranquilidade, tá tranquilo. Tem um boludo aí, tu tinha que fazer isso. Bora, bora, tá na base, tá na base, relaxa. Para, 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 não, para, para. Tá vivo? Tu não viu o boludo no chão? Não vi não, tava no chão. Graças a Deus, tô. Tava. Te juro que eu não vi. Te juro mesmo. Só vi quando explodiu. Voltar pra base. Calma aí, pô. Esse tem kit de ferramenta aqui, ó. Esqueci de olhar. Tem aqui de ferramenta, ó. Caramba. Quero pegar bala. Tiver dando treta daqui até lá. Pronto, corre, é, o carro tá todo zerado agora de novo. Agora é trocar a arma também, que a arma tá ruim. Meu irmão, vou carregado agora. Ih, a única coisa que eu deixei de fazer, me curar. Só. Mas bora voltar pra base. Ficar com ela, tu troca. Não, tô usando tudo que pode. Tem gasolina nesse negócio? Tem, tá cheio, tá cheio. Bora lá. Que isso? Esse é a Arc Deco? Arc Deco da Grade? Hã? Já estamos do lado já. É, pertinho. O carro é meio preto, meio outro. É, o carro tá meio avermelhado, né? Eu fui dando uma pintada no carro. Outro boludo ali, carro no chão, mano. É, eu acho que é aí, né? Suave. Deixa eu ver o que tem aqui na base. Precisando de remédio. Só remédio, comida tem muito. Então comida aqui. Produzir bala, tu botou? Botei, chapa. Meu Deus, tu salvou. É, pensa o quê? Aqui é. E é de 762, viu? Não é brincadeirinha não.
preciso fazer um montão. Ó, agora acabou. Preciso arrumar saco de bala agora pra fazer. Fiz 180 de 2.650 que eu prefiro. Pra cozinha. Cara, o Henrique vai ficar farmando bala aqui mó tempo, quer apostar? Imagino. Fazer uns itenzinhos de comida aqui. Minha comida tá alta. Cara, eu gostei de usar esse revólver, mano. É ruim não. Qual revólver? Agora brincar. Agora. Revólver. Agora que eu tenho minhas balas, agora fodeu. Ah não, vou usar elas agora não. Preciso de recurso, ó. De pedra. Preciso de remédio. Quer o quê? Ah, remédio eu tô sem mesmo. Eu faço aqui. Ixi, faltou parafuso. Agora tem que achar. A coisa que eu. Tem como reciclar. Tem. Ele vira parafuso. Nossa, daqui não. Deixa claro. Ah, deixa eu recuperar essa arma logo também. Eu nem preciso. Reciclando algumas coisas que eu não tô usando mesmo. Eu vou bem aqui pertinho, tá? Aqui do lado pegar uns recursozinhos, tá? Qualquer coisa eu tô no final da rua. Que horas são? É 10h44, já tá na hora. É, só pegar essas pedras aqui. Suave. Tá ficando de noite. Boludo. Gritador. Better deal with that bloater before I have to smell it. Uma coisa que eu reparei, eu acho que quando vocês entram, os recursos meio que parece que voltam, sei lá. Parece que é tipo outro jogo, sabe? Seems all settled now. Não sei te dizer. This could be handy. Pô, mas foi massa, tá sendo massa hoje, viu? Falei pra tu que seria doido. O Henrique querendo surfar em cima do carro, mas corre que morre, deu merda ali, viu? O Henrique tá fudido comigo amanhã. Tá ferrado. Ah, bicho sujo, na hora que viu que a treta ia começar, meteu o pé, né? Tá achando que os outros é otário, né? Ficou com medinho. Nothing but crap. Ele tá fudido. Vai me xingar pra caramba. Fazer sangue. Fazer poção. Show. Cara, agora facilita muito esses personagens de começo que produz comida e remédio. Porra! Neto fala assim, ah, mas eu gosto de jogar nesse nível.
Mas, mano, vamos botar pra pensar. É um jogo difícil pra caralho, pra tu começar agora e já começar no... É, fica difícil mesmo. Nível pancadão, tá ligado? Fica mesmo. Por isso que é legal. Às vezes tu fala assim, ah, mas dá. Não leva a mão, não. Não dá. Foda. Meu bom, vou lá. Aquele abraço. Valeu pelo jogo de hoje. Foi show demais. Espero que quem veja goste da zoeira gorda, como diz o ratão. É, zoeira gorda. Mas... zoeira gorda, feita por gordos. Opa, esqueci o que nada fala. É, né? Então, né? O folha de papel. O Henrique que manda ficar rodando assim o esquina da Fox, né? Ah, fica rodando tua base, feito um maluco. Uhum. Já é. Valeu, mano. Até amanhã. Beleza. Valeu. Se cuida aí, cara. Tá massa. Um abraço. Falou. Need a break. É, parece que deu ruim os três caras aqui. Ai, ai. Que beleza, hein? Vamos ver se tá vivo, pelo menos. É, parece que sobreviveu. Deixa pra jogar com a galera chegar aí. Se o negócio estiver ruim e estiver no single player, eu acho que se sair você consegue... Nothing to turn your nose up at.
discuss a proposal I have. In person would be best. Só guardar os itens aqui e aí finalizo por hoje. Aqui dá mais comida. Red Talon wants to recruit you for a mission. We'll make it worth your time. This request does have a deadline. É, eu acho que já deu por hoje. Sair nessa, galera. Espero que tenha gostado da live e dos vídeos. Dependendo de onde você estiver assistindo aí. Até o próximo episódio.